malta do aço, vai um primeirão e uma segunda, vai! Claro que vai! Claro que vai! Agora uma terceira zona, bora! Isto parece um foguete! Isto parece um foguete! Parece um rocket launcher! Oh, um, dois, três! Um, dois, três! Vai, mais uma! Bora! Vá, vamos lá devagarinho agora, para a gente poder conversar um bocadinho, fechar aqui a válvula de escape. Olá malta, como eu estava a dizer, bom dia, bom dia! Este é um vídeo que a malta me tem perguntado muito, que é a diferença que eu sinto entre o escape que meti o Varex e o famoso cutout que eu tinha, o botão da emoção. O que é que eu prefiro, o que é que eu gosto mais, enfim. Ora, vamos lá. Em termos de barulho fechado, o outro sistema, que era a panela final íntegra e o cutout logo antes, já fazia, ou melhor, fiz logo desde o início aquele típico barulho fechado, tipo cana rachada, que é um... Eu pessoalmente gosto, não estou a criticar esse tipo de barulho, porque eu gosto. Gosto daquele barulho de cana rachada, como por exemplo os cabos com o escape de origem, com linha e escape de origem, eu gosto. Não tenho problema nenhum. A diferença é que, mesmo fechado, notava sempre esse barulho, não era tão silencioso quanto isso. Eu acho que a panela fechada do íntegra, ou melhor, o cutout fechado com a panela do íntegra e este sistema fechado, eu noto menos barulho de escape com este sistema do que com o escape do íntegra, porque este, quando está fechado, está mesmo fechado. Este barulho que vocês ouvem, este não é o escape, é o vibrar dos apoios de motor, que eu tenho apoios rígidos, o motor, ou seja, o motor não mexe. Se o motor não mexe, abana o carro, alguma coisa vai ter que tremer. Nem é tanto o escape, é mais a este vibrar. Portanto, em termos de fechado, eu prefiro este sistema. É mais silencioso, tanto se a gente tiver por trás do carro a ouvir, este está mesmo só aquele brrr, epá, é muito, muito, muito silencioso. E a panela do íntegra ouvia sempre aquele ruídozinho. Em relação a aberto, houve malta que criticou, dizer, ah pá, eu preferia o sistema antigo, fazia muito mais berro. Também está aí um engano. Porquê? Porque o sistema antigo eu tinha a panela do íntegra e o cutout sensivelmente a sair ali na roda de trás. Ou seja, o som não mandava mesmo embora, mais ou menos, maneira de dizer, no final do carro. Ou seja, esse berro que vocês ouviam, esse eco, ele estava a sair sensivelmente depois do meio do carro, não estava lá atrás. Ora, este sistema, como vai mesmo até lá atrás, o barulho que vocês ouvem aí já é menos, porque o berro vai muito para trás. Quem vai atrás, ou quem ouve de fora, não nota isso que vocês notam. Diz mesmo, epá, caralho, aquele carro vai mesmo a berrar, porque o som vai mesmo para a rua, mesmo para a rua. E com o catota aqui ao meio, pronto, é sempre aquele, parece que é o fim do mundo, e a gritar aqui no meio do carro. Agora, volto a dizer que prefiro este sistema. O barulho vai para a rua e não é tanto eco aqui dentro do próprio carro. Também prefiro este sistema. Agora, em termos de performance, fechado, prefiro este sistema. Porquê? Porque a panela do íntegra acabava por ser muito pequenina para a linha de 76. Eu tinha que fazer um afunilamento muito grande da linha de 76 para entrar na panela do íntegra. E em termos de rendimento, eu notava, de fechado para aberto, notava uma grande quebra. Neste sistema, não noto, porque a panela já é de 76 e, apesar de fechada, restringir aqui a saída, mas ela, o carro vem todo a 76.
de 76, entra na panela a 76, não há ali um afunilamento tão agressivo. E então, em termos de performance, ainda assim noto de aberta para fechada, mas já não é aquela diferença tão abismal como o cutout. Agora, em termos de preços, o cutout típico chinês ronda mais ou menos os 150 a 180 euros e esta panela os 350 euros. É o dobro, é certo, mas como eu vos tinha dito já em vários vídeos, os cutouts volta e meia encravam, a gente tem que lubrificar de vez em quando, tem que pôr uns parafusinhos novos de vez em quando. Eu resolvi esse problema pondo uns parafusos com cola de parafusos, então nunca mais tive stress. E ainda temos aquele stress de volta e meia, a válvula não fecha 100%, fica ali um bocadinho meio aberto. É um sistema válido, usei durante anos, é muito bom, gosto bastante, faz o efeito, muito mais barato e faz o efeito, mas, malta, se puderem adquirir uma panela destas, é cara, é muito cara, eu admito, é um roubo de panela, mas pá, é muito boa. A do meu campo está farta de fazer trackdays, está farta de levar porrada, está ali nova. Agora metemos uma no Honda, fecha, abre, pouco barulho, muito barulho, ó, vou aqui, nesta velocidade, não soube tanto os apoios e não ouço nada, rigorosamente barulho, nenhum de escape. Quando abre, ele grita. Vai, malta, fiquem bem, já sabem, subscrevam, partilhem e, por falar em abrir... Quase a cortar a quinta e já tinha que enfiar uma sexta. Isto, um gajo num bocadinho esgota logo quinta, estão a ver? Isto anda! Isto...